ni dari trauma tambah kila tarutu iha tempu kalang, iha suku Gisu munisipiu Likisa. Assunto ne atohu si sefi suku Gisu liberato arauzu ba ministro defesa Filomeno Paissão, ba hira participa iha kampanha contra COVID-19. Liberato Araújo Hateten e a Loron Ronoresen Lima fulan agosto, comunidade Suku Gisu, retan careta ida, nebela usa sapa matrícula tula ema huritiro razada e a Suku Gisu a halo comunidade atauk. Ya, semana ida liuba, kalan toro hila taruto ya, ada gisu, 26, 27. Isso assim, esse tiro não vai fazer tiro. Ah, não vai ula, agosto, não? Sim, sim. Calam primeiro, tiro galme. Galme ele, elas tiro, essa, o carona ali, elas tiro, pom, pom, pom. Tiro, seis tiro. E depois? Tiro mai, dala lima. Tudo fale dala rua. Depois, isso assim, esse dene, lá os pontina, né? Tintina, sempre, né? Tinan-tinan? Tinan-tinan. Iya, aku mulai dari ini, naran suau, nyakarau, ha. Ah, ya. Nyatinan kotu, ha. Hah? Nyatinan kotu. Jauh suku mana? Suku Gisu ada yang maka watu, ada watu. Batu? Batu rei. Batu rei? Ila nyampu, diutu kilatnya borku, sayut karau, nyakarau, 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 Hatan informação né, ministro de defesa Filomeno Paissão, haruka ne funcionário resista hela, informação russi sefisuku liberato Araújo, no promete se hatoba ministro interior taur matan ruak. Primeiro ministro, também tinha matado o ministro interior. Para alguém. Afinal, tinha tina hene. Ao se dura para casa mesmo, dino, se que vai dino, acontece, hein? Isso é um carro civil, sem matrícula, 8 horas da noite. No ano passado foi do Sr. João Campos, externo é do próprio Sr. Chefe de Suco. Foram 6 tiros, depois 5, depois 2, 6, 5, 11, 12, 13. Dia, informação ao Simotona, ao Teto, ao Sidurba, Colia Barilete. Autoridade local, Rússi Suku Gisu, informou na caso, né, ba comando penetele Likisa. Napoleão Xavier, bem-vinda, Simenes, Giemen.